Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Começando aqui mais um vlog do meu dia, para vocês acompanharem tudo que a gente fez. O Gael tá de férias, então a rotina tá um pouquinho diferente. E eu comecei já meu dia ali tomando um cafezinho, né, para começar bem o dia. Dei o cafezinho do Gael, troquei de roupa nele e já comecei a passar protetor solar, porque a gente ia dar uma voltinha no parque. Ele ama ir no parquinho, então tô aproveitando as férias dele, né, pra gente aproveitar bastante o dia, brincar, enfim, curtir bastante ele, né. E já comecei passando, gente, porque a pele dele é muito sensível e ultimamente tá fazendo muito calor aqui em Joinville, tá assim, insuportável. E mesmo que não tenha sol, ainda continua aquele mormaço, e o mormaço também queima, né. Inclusive eu tô toda queimada. Eu não tenho o hábito de ficar passando um protetor solar no dia a dia em mim, então isso acaba prejudicando bastante, né. Já coloquei protetor solar, bonezinho, água que não pode faltar. E partiu o parquinho. Olha só, gente, o dia tá tão lindo. Um dia bem azulzinho, mas tava um calor que vocês não têm noção. E já chegamos ali no parquinho e ele aproveitou bastante, brincou, se divertiu e depois a gente foi pra casa pra continuar o nosso dia, né? Fiz almoço, organizei a casa e vocês vão acompanhando aí nesse vlog. Espero muito que vocês gostem. Já vou pedir para vocês deixar o like de vocês, que isso é bem importante. O comentário de vocês também é muito importante no engajamento aqui do canal. Chegamos do parquinho e eu já fui correndo preparar o almoço, porque a hora passa voando, né, gente? Não sei como pode. E hoje eu resolvi fazer arroz, feijão, carne moída com pimentão, que eu acho uma delícia, e batatinha também. Uma comidinha bem simples, porém bem gostosa. E meu ajudante já tava ali, porque ele não pode ver eu fazendo nada, que ele já quer ir lá ver, ajudar e tá participando de tudo. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. E depois de descascar o alho, a mão da gente fica com aquele cheirinho desagradável, né? E eu vou ensinar pra vocês uma técnica que eu faço pra tirar o cheiro, gente. E funciona de verdade. Você pega a faca que você descascou o alho e você passa a lâmina ali debaixo da água. E a água que for caindo ali da lâmina, você vai passando na mão sem esfregar a mão. Deixa ali um tempinho escorrendo na mão
e não esfrega, depois você vai ver que o cheiro vai sair por completo. Funciona de verdade essa técnica, eu acho bem legal. Testem aí na casa de vocês e depois me fala se funcionou. E mais um ano começou, né, gente? Acabou que eu nem vim aqui fazer um vídeo conversando com vocês, mas eu quero agradecer pela companhia de todo mundo, mais um ano aqui comigo, né? E bora que esse ano é nosso, a gente vai fazer acontecer, se Deus quiser, a gente vai fechar esse ano aí com mais de 10 mil inscritos. É a minha meta, né, era pra chegar em 10 mil inscritos, mas eu sei que a gente consegue ir muito além. Hoje a gente tá aí em 8.500 inscritos, e é rapidinho, né, gente, se tiver dedicação ali da minha parte, eu tô fazendo o possível. Conto com a colaboração de vocês também, e agradeço por todo mundo que tá aqui, sempre curtindo, comentando, porque essa é a forma de eu saber que você tá aqui, fazendo parte do crescimento da minha família, com o seu comentário. Infelizmente, a gente não consegue ter acesso, né, a quem tá assistindo os vídeos, e eu só sei mesmo quem tá assistindo pelos comentários que as pessoas deixam, né. Então, o seu comentário é muito importante, por isso que eu sempre falo isso em todos os vídeos, né, pra deixar o comentário, que é muito importante, porque é uma forma de eu saber que você tá aqui e tá fazendo parte, né, desse crescimento aqui do canal. E é isso, gente, muito obrigado por estar aqui mais um ano, né, e bora que esse ano, se Deus quiser, eu vou trazer mais conteúdos pra vocês, vou tentar me organizar quanto à minha rotina, pra estar um pouco mais tranquilo, né, porque o Gael tá de férias, então eu também tirei férias, assim, do meu trabalho, porque eu sei que eu não ia dar conta, né, de gravar vídeo, de cuidar do Gael, cuidar da casa, trabalhar, e eu realmente queria aproveitar as férias dele. Então, por isso que eu tô mais off dos meus trabalhos e tô mais presente aqui no canal, pretendo me organizar pra estar aqui sempre presente. Terminei meu almocinho ali, gente, já fui dar o banho do Gael, como vocês podem ver ali, ele tá que é só choro, porque acabou passando um pouquinho do horário do banho, do sono dele, e ele fica assim, saiu da rotina, do horário do sono, já fica assim. Então, já dei banho rapidinho nele, dei um mamazinho e logo, logo ele já dormiu. E eu fui pegar essa montoeira de louça pra lavar, porque, olha, triplicou, começou a sair louça de tudo quanto é lado. Fui tirando louça da geladeira, dos armários, e quando vi, tava esse tanto de louça, fui organizando tudo, porque a minha cabeça, gente, não funciona com a pia toda desorganizada. Eu não consigo chegar e lavando um prato, depois lavo um copo, depois lavo um talher. Eu não consigo, gente. Sério, o toque da minha cabeça, ele não permite que eu vá lavando assim aleatoriamente. Eu preciso lavar primeiro os copos, depois os pratos, depois os potes. Enfim, tem uma sequência ali, sabe? Eu vejo, às vezes, a pessoa ali vai lavando, só vai pegando qualquer coisa e vai lavando. Gente, eu não consigo, sério. Não consigo fazer dessa maneira. Sempre fiz assim. E é assim que funciona pra mim. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray. As you fade away, yeah. You fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. All the highs and the lows. No, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to... E é isso, meus amores, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar aí um pouquinho do nosso dia. Um grande beijo, fica com Deus e até o próximo vídeo.